comprar um Chuck acabou sendo útil, Drongo. Por que você gostou de brincar com ele, Mongo? Não, né? Ele quase matou a gente. É porque agora ele pode distrair o Springtrap quando ele conseguir chegar aqui. Boa ideia, Mongo. Nem parece que você é Tongo. É verdade, né? Nem parece que eu sou o Tongão e... Quê? Se concentra, Mongo. Ajuda ele, Fred. É, Fred, faça algo de útil. Me ajuda aqui. Você disse Fred, Drongo. Ai, o Fred, Drongo, foge. Eu já fugi, Mongo. Então, quem está debaixo de mim? Veja só como minha...